Fala aí galerinha, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Cetso e vamos aí para mais uma Gameplay Insana falando sobre este jogo lindo maravilhoso que é o Ninja Legends AFK, beleza rapaziada? No vídeo de hoje quero estar tá mostrando pra vocês cinco códigos insanos que vocês vão estar tá utilizando eles aí e vão estar tá recebendo aí bastante prêmios, beleza? Então a gente também vai estar tá dando nesse tiro aí alguns tiros, né? Os sumos, vamos estar tá dando aí 60 sumos, né? Na verdade, um total de 70 sumos que a gente vai estar tá dando e vamos estar tá abrindo também aí nossos fragmentos. Beleza, rapaziada? Atualmente estamos aqui no servidor 8, beleza? Então não iniciamos no primeiro dia, né? Temos aí praticamente 3 aí dias de conta, na verdade, dois, né? Iniciamos aí basicamente no segundo dia, né? Mas é isso aí, né? Vamos estar tá mostrando tudo bem direitinho pra vocês. O que a gente vai estar tá utilizando de equipe, eu vou estar tá trazendo um vídeo futuro mostrando todas as equipes e o melhor que você pode estar tá tendo nos seus personagens e quais personagens vocês devem estar tá utilizando, seja DPS, seja suporte ou não, beleza? Desde já quero estar tá falando pra vocês que eu agradeço de coração o apoio que vocês vão estar me dando, quanto nesse vídeo. Vídeo quanto a demais vídeos que a gente grava aqui no canal, beleza? E eu quero também estar tá falando com vocês. Já deixar aquele likezão insano, já deixaram aquele comentário também, aquela sugestão de vídeo. É nóis, tamo junto. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve no canal e ativa o sininho pra tá chegando notificações de vídeos novos para vocês, beleza, rapaziada? Dito isto, já vamos aí direto para o vídeo. Ei, rapaziada, deixa eu estar tá falando para vocês, tá mostrando para vocês como é que vocês vão estar conseguindo colocar o código. Vocês vão vir aqui na conta de vocês, vão estar tá clicando em configurações e vão estar vindo aqui em gift code, beleza? O primeiro código que vocês vão estar colocando, só lembrando que tem que ser tudo maiúsculo, Naruto777, beleza? 37 apenas, você dá um OK, e você vai estar tá recebendo, viu? Aqui eu já recebi, então não vai mostrar o que eu já recebi, né? Mas vocês vão estar tá tentando outro código, tentando não, vocês vão estar tá conseguindo, né? Sakura 777, vocês também vão estar tá recebendo aí algumas coisinhas, beleza? Outro código que vocês vão estar tá colocando agora, nosso terceiro código, SASC, 777, beleza? Aí vocês vão estar tá dando ok, aqui eu já recebi, beleza? Já foi coletado aqui os prêmios. Outro código que vocês vão estar tá colocando, nosso quarto código, é o código Sumos 999, beleza, rapaziada? E aí você também vai estar tá recebendo aqui alguns itens bem legal, né? E temos mais um códigozinho insano, rapaziada, que é esse aqui, ó, Tanks 999. Você vai estar tá colocando e vai estar tá recebendo. Olha isso, galerinha. 10 tiros para você estar tá utilizando aí no. No reino lá do, do nosso Itiraco, né, rapaz? Então vamos agora tá dando aqueles tiros insano. Vamos ver o que a gente vai tá pegando, beleza? Aqui agora, beleza, rapaziada? Então vai ser muito louco, muito insano, né? A gente vai vir aqui, ó. Vou tá mostrando para vocês. Temos um total de 40 tiros aqui desse aqui. E temos um total de 30 tiros aqui do outro, do Ibane, beleza? Então já vamos aqui tá dando aqui esses tiros aqui. 40 tiros. Vamos ver o que vai vir. Será que vai vir coisa boa? Vem no Rayman, vem, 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 vem. Vamos lá ver agora, rapaz. Rapaz, tomara que venha coisa boa, cara. Pelo menos que venha a cópia dos personagens que eu tô procurando, né? Opa, pelo menos veio azul. Vendo azul, tá, tá safo, ó. Viu? Só azul, galera. Tá, tá suave. Por quê? Porque esses personagens, eles vão ser food pra outros personagens. Infelizmente aqui é não dei sorte, né? Mas vamos aí pra mais 10 tirozinhos. Vamos ver. Tomara que venha um roxinho, cara. Vem, cara, vem. Opa, veio um. Quem vai vir, quem vai vir de fogo? Orotimaru. Opa, pra Capim do Nordeste, eu tava querendo esse pangaré, viu? Esse cara, ele é muito poderoso, galera. Eu gosto muito desse pangaré aqui. E o bicho, rapaz, tava dizendo para você, o bicho é cabuloso, viu? Eu gosto muito desse pangaré. Vamos ver aí se que a gente vai estar tá recebendo mais. Mais 10 tiros aqui agora, beleza? Fazendo um total de 30. Opa, vamos aqui. Vem papacapim, vem papacapim. Não teve sorte dessa vez, não, viu? Então vamos fechar aqui mais 10. Deixa eu estar voltando aqui pra gente estar recebendo o prêmio, né? Aqui se a gente fizer mais 10, vamos estar recebendo aqui, ó. Um prêmio consumível de um randômico, beleza? Então vamos estar fazendo aqui esses 10 pra gente estar ganhando ali aquele ticket, beleza, rapaziada? Então, mais 10 aqui. Vamos lá, Papacapim no Nordeste. Opa, nada, rapaz, caquei isso. Então, a gente voltando aqui, galera, a gente recebeu aqui esse ticket. E como é que vai ser utilizado esse ticket? Esse ticket vai ter um roaming aqui, ó, aqui em cima que tem o número 1, um, estão vendo? E aqui vocês vão estar tá podendo estar tá escolhendo... Qual vai ser a classe do personagem que você vai querer pegar, beleza? Deixa eu só dar uma analisada aqui na minha conta pra gente estar tá dando uma olhada aqui o que a gente vai estar tá pegando, né, galera? Então deixa eu ver aqui de vento. Eu quero muito o personagem que é aquele gatinho lá, rapaz, aquele gatinho lá é bem poderoso, eu quero muito ele, mas eu não queria estar tá dando um tiro aqui porque eu já tenho até bastante carinho, né? Aqui eu também tava querendo pegar mais um Kiba, beleza? Mas tá difícil a gente tá pegando esse pangaré aqui também, viu? Quero tá deixando ele mais evoluído possível, né? De água e de fogo, rapaz. Aqui eu não vou pegar nada, não, né? Apesar daqui a gente já tem aqui vários otir né? Mas por enquanto, caraca, mano. Acho que eu vou aqui de. Tem que pensar logicamente, rapaziada, porque esses sumos aqui vai estar tá chegando aí, vai estar tá chegando no nível que a gente vai ter muito pouco, viu? Mas eu tô muito querendo gato, cara. Eu tô muito querendo gatinho, então eu vou estar tá tentando tá pegando aqui o gatinho novamente, né? Apesar de eu não. Caraca, mano, vamos lá. Beleza, deixa eu tá fazendo aqui um negócio aqui, ó. Vamos tá dando aqui os 30 tiros aqui nos sumos de banner, beleza? Primeiramente, deixa o caraca, mano, aí na moral, eu tô. Eu tô, eu tô muito na dúvida aqui no que a gente vai estar tá tentando pegar, cara. Se vai ser nesse time de raio ou se vai ser no time de vento pra gente estar tá tentando, tá pegando aí o gatinho. Cara, eu quero muito o gatinho, velho. Eu quero muito o gatinho, cara. Caraca, mano. Nossa, mano. Na moral, velho. Na moral mesmo. Mas também quero muito o Kiba, velho. Também quero muito o Kiba, né? Apesar daqui que aqui a gente também tem o esse personagem aqui, que ele é muito insano. Ó. O nosso Ranzo, beleza? Ele é incrível, cara. Eu gosto muito desse personagem aqui, mas. Nossa, velho, o que que é isso? Que indecisão Então, galerinha, eu decidi, decidi Vou aqui, ó, vou vir aqui Eu vou tá pegando, cara Vou estar tá dando aqui primeiros tiros aqui pra, gente, pra tentar dar pegando Então eu vou estar tá gastando aqui 30 ou oh, 300 Pra estar tá trocando aqui pelo Diff Trovão, beleza? Eu quero tá pegando esse gatinho, viu? Então vamos estar tá tentando pegar esse gato aqui, vamos lá Já trocamos aqui pro boné de Trovão Vamos tá dando aqui 30 tiros, hein? Vamos lá, os 10 primeiros Vem, vem, vem coisa boa, cara Vem coisa boa, vem Vem coisa boa. Isso aqui, rapaziada. Ó, tô... oh, vem gatinho, vem gatinho. Vem gatinho. Vem gatinho. Uh, que delícia! Que que é isso? Papá Capim no Nordeste. Já pegamos o um gatinho maravilha. Papá Capim no Nordeste. Um gatinho suporte, beleza? De Buffs, beleza? Vamos ver aqui. Vamos tá fazendo mais 30, cara. Que isso, velho. Mano, o personagem que eu queria já pegamos, beleza? Então, rapaz, eu gosto muito desse cara. Ó, ó, ó. Vem, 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 gatinho. Vem gatinho. Vem gatinho. Gatinho de novo! Uh, mano, não, veio outro, veio outro. Nossa, que isso agora? Ah, carinha. <laughs> velho, que que é isso, mano? Foi muito top. Vamos os últimos 10 tiros aqui pra gente estar tá dando uma olhada aqui. o que é que vai vir agora, cara. Nossa, mano, que top, foi muito top, velho. Agora não veio nada, rapaziada. Mas tamo aqui, viu? Tamo aqui na luta. Foi muito louco, muito top mesmo, viu? E aqui agora, rapaziada, deixa eu estar tá dando uma olhada aqui, cara. Vamos tá dando uma olhada aqui. A gente pegou aqui dois gatinhos, beleza? Mais um cara. Um cara, essa cara vai ficar muito poderosa. Infelizmente, ela não ataca tanto, né? Mas os buffs que ela dá pra equipe é insano, viu? Tô pretendendo usar só ela e o gatinho aqui desse, desse equipe aqui, né? Mas nossa, mano. Muito louco, muito top mesmo, viu? Rapaz, ó, galera, eu vou estar tá falando pra vocês. Eu quero tá pegando mais um Orotimaru, viu? Eu quero tá pegando mais um Orotimaru. Então, já que veio o Orotimaru, a gente vai tá vindo aqui. Vai estar tá selecionando aqui o banner de fogo, beleza? Caraca. Banda de fogo ou banda de trovão, velho. Banda de fogo ou banda de trovão. Vamos estar tá dando uma analisada aqui rapidamente, né? Nos personagens Kiba, que é o personagem que eu pretendo estar tá colocando, beleza, na minha equipe, né? Ele vai estar tá aí com, vai estar tá dando causando inimigo, né? Beleza. Um aumento de dano com penetração de defesa. Aqui vai estar tá ganhando um ataque speed, né? Ah, o, o Orochimaru, cara, qualquer um desses dois aqui ia ser insanamente legal pra mim, né, mas eu vou de Kiba, beleza, eu vou tá tentando pegar o Kiba, porque eu não tenho Orochimaru, né, mas na verdade eu tenho até esse bicho aqui, o Pangarezinho, rapaz, vamos vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos tá pegando, vamos tá pegando aqui, personagemzinho de fogo, vamos torcer que vem o Orochi, vamos torcer que vem o Orochi, ah, não veio o Orochi, mas esse Pangarezinho aqui vai ser bom, viu, esse Pangarezinho aqui vai ser um personagem bem legal que a gente vai estar tá utilizando também, rapaziada. Vai ser bem legal que a gente vai estar utilizando aí no futuro do jogo, beleza? É um personagem bem poderoso também. Ei, ei, curtiram esse vídeo insano, galerinha? Já deixa aquele likezão, já pegaram, anotaram todos os cinco códigos que a gente trouxe pra vocês. Esses cinco códigos aí são insanamente insanos, viu? Oh! Deixa eu ver se a gente tem alguma coisa aqui pra tá abrindo, galera. Vamos tá abrindo aqui no vídeo de hoje também, galera. 360 aqui, ó. Vamos tá dando somos. Sete vezes, beleza? Dois de fogo, dois de água, um de trevas, um de trovão e um de relâmpago, beleza? Tudo bem, não tem problema nenhum. Beleza, rapaziada. Dito isto, eu já quero agradecer. A presença de vocês aqui no canal, beleza, galerinha? Hoje ainda temos live, não é de Naruto, mas vai ser de Glorizard, que a gente vai estar tá fazendo umas análises de conta. E é isso aí, rapaziada, tamo junto, é nós Deixa aquele likezão insano já, metralha, metralha, metralha! Deixa aquele comentário também. Caso você tenha alguma sugestão de vídeo, deixa aí também pra gente estar tá trazendo para vocês, beleza? Talvez essa semana ou talvez um outro dia, né? Mas a gente vai estar tá trazendo tudo o que vocês pedem pra gente, né? Galerinha, tamo junto!